Bom dia, nós da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Defesa Civil de Poranga estamos hoje participando da 38ª reunião do Comitê das Bacias Hidrográficas do Sertão de Crateús. E nós tivemos a grata satisfação de contarmos com a presença da doutora Meire Sakamoto, cientista da FUNSEMI, que falou sobre a situação das chuvas aqui na nossa região. Segundo a doutora Meire, 10% da probabilidade entre os meses de fevereiro, março e abril é de ter chuvas abaixo da média, 10%. 40% de ficar em torno da média e de 50% a probabilidade de chover acima da média. Isso para o trimestre fevereiro, março e abril. Então a gente espera muito que a situação de chuvas ela melhore ou então que siga essa probabilidade da FUNSEMI, porque a situação aqui na nossa região dos sertões de Crateús está muito complicada, principalmente aqui em Poranga, onde o mês de janeiro, em comparação com o janeiro de 2022, ficou na faixa de 30% a 40% do ano anterior, né? Então é isso aí, estamos aqui na reunião e qualquer momento a gente volta com mais informações, né, a respeito desse quadro chuvoso que interessa para todo mundo.